Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, galera, estamos começando mais um vídeo pesado, mano. Dessa vez, a gente estamos indo buscar a CNH, mano. Pra quem não sabe, minha CNH venceu. Então, eu precisei renovar, precisei fazer o exame de vista. Foi complicado, mano. O exame de vista tá meio complicadinho, eu quase não enxerguei as letras, mas deu tudo certo. Fizemos o exame de vista, não fizemos psicotécnico, porque eu não quis atividade remunerada na minha carta. Mas o vídeo vai ficar pesado. A gente estamos indo lá no Combatei para buscar. A moça pediu pra gente ir 4h30, mano, da tarde. Então, a gente tá saindo aqui de casa. E vamos pra lá, vamos fazer aquele carro vlog pesado. Já peço pra vocês, vamos deixando like, vamos se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar pra geral, mano. E vamos pro rolê, mano, que esse vídeo vai vir pesado. Galera, estamos aqui no carro vlog, estamos indo buscar a CNH lá no Poupatempo, mano. Mó rolê, tio. Mas vamos desse jeito. São 4h05 agora, até 4h30 a gente tem que estar lá, então a gente vai estralando. Porque, velho, eu tenho que pegar minha CNH, mano. Estamos sem a CNH. Estamos andando, se a polícia parar, ferrou, mano. Porque tá no Poupatempo, mano. Tá no Poupatempo. E a gente não pode fazer nada, né, mano? Se a CNH tá lá, mano, se os homens pararem, eu tô com o papelzinho do Poupatempo, que eu já fiz também. Então não dá nada, eu acho que eles liberam. A gente tá indo buscar, é o único jeito da gente buscar. Porque busão, velho, não dá pra ficar dependendo, mano. Aqui, busão em Bauru, aqui é complicado. Complication. Então, velho, não vou ficar dependendo não. Já tô indo de carro mesmo. Eu vou pro outro caminho agora, velho. Eu não vou pelo caminho que a gente vai pela Rodrigues, porque ali tem comando essas horas, tá ligado? Então eu não vou parar não, mano. Eu vou por outro lugar, que eu sei que não vai ter. Vai ser mais de boa. A gente tá com o somzinho desligado aqui. Fiz o exame de vista, já tudo no Poupatempo. Dava pra ir no Detran também, né? Só que eu fui no Poupatempo direto, porque lá já tem uns negócios de exame de vista, tudo certinho. Então já fui lá, ficou menos correria. E fui atendido rapidinho, cara. Eu acho que eu fiquei uns 10 minutos no Poupatempo pra fazer. Tipo, fui numa moça lá, tirei a senha, esperei, tá ligado? Aí depois eu fui numa parte lá que é. Que é tal de triagem. Fui lá, a moça me deu um papel. Já fui na frente lá, no outro lado lá, paguei. Paguei não, paguei por último, né? Por outro lado, ela preencheu o papel, perguntou uns negócios lá pra mim. Depois já fui fazer o exame de vista. Fiz o exame de vista. Depois do exame de vista já. Depois do exame de vista já fui lá, paguei. No total deu R$150. R$150, galera, pra renovar a carta, mano. A renovação de carta, mano. Pelo amor. Devia ser tudo mais barato. Acho que devia ser de graça, porque você já pagou pra tirar a carta, né, mano? Só que é Brasil, né? Desse jeito assim, uma correria. E minha carta tava com atividade remunerada, né, mano? Só que. Tem um porém, essa atividade remunerada, eu perguntei pra moça lá, mano, eu tinha que fazer o psicotécnico de novo, mano, de novo, eu já fiz quando tirei carta. Eu acho que não teria necessidade de fazer de novo, né, velho? E tipo, o psicotécnico era R$200, mano, 190 e pouco, mano, R$192. 192, com mais o exame de vista, e foi 80 conto, mano. Nossa, eu nem lembro quando eu passei, quanto que eu passei no radar ali, hein, velho. Nem lembro quanto que eu passei no radar, mano. Eu acho que não teria necessidade de fazer psicotécnico, um exame de vista, né? A moça também bica ali no bagulho, né, velho? Aí é foda também, tio. Nossa, eu não lembro quanto que eu passei no radar ali, tio. Nossa, ficou na cabeça agora, velho. Sabe quando você passa, você não lembra que passa no radar, mano? Você fica com aquele bagulho na cabeça? Não lembro, mano. Nossa, que fita, tio. Eu acho que eu passei menos de 50 no radar. Não é possível, mano. Toda vez ali eu breco automaticamente. Passei também, velho. Vai ter que pagar. Fazer o quê?
Eu acho que eu não passei, não. É. Ia ficar uns 200 e pouco, quase 300 reais se eu fosse fazer psicotécnico e colocar na minha carteira exercer atividade remunerada, tá ligado? Atividade remunerada, pra quem não sabe, é uma sigla na carteira lá que você pode dirigir carro de empresa. Se você não tiver e tiver dirigindo carro de empresa, essas coisas assim, e parar numa blitz, né, algumas coisas, a polícia pode multar você, mano, tá ligado? Então é bom arriscar, não, velho. Já que eu não uso, eu nunca usei, velho, eu nunca dirigi carro de empresa assim, então eu acho que não compensa pra mim, mano. E esse mês também a gente tá meio quebrado aí, tá ligado? Já teve muita coisa pra pagar, teve carta pra pagar, teve que fazer uns negócios no Voyage, teve que comprar outro celular, mano. Então esse mês ficou bravo, mano. Esse mês ficou zerado o cash mesmo. E hoje a gente gastou 150 conto na habilitação pra pegar novamente. Então, velho, quebra as pernas, mano. Você acha que não, mas quebra, hein, galera. Falar pra vocês. Marcou 4h10 agora. A gente chega lá assim de boa. Vou colocar o escapamento esportivo logo. Deixa sobrar mais um cash aí. O cara cobrou 180 reais pra colocar. Ele me mostrou dois modelos, cara. E eu fiquei bastante inculcado com os dois modelos que ele mostrou, tá ligado? Ele mostrou um que tem uma boca gigante, tá ligado? E ele mostrou um, mano, que vem no Golf GTI também, né, velho? Com duas bolas assim, tá ligado? Tipo, duas saídas. E eu não sei qual que fica melhor, né, tá ligado, mano? Eu não sei qual que fica com barulho melhor. Tiazinha, mano. Mas vamos ver aí o que dá, né, mano? Vamos nessa. Aqui o horário de movimento, umas 6 horas mais ou menos. Nossa, velho, você não consegue andar nessa avenida aqui, velho. Ainda bem que o Poupatempo mandou ir às 4 lá, tá ligado? Às 4h30 e tal. 6 horas, velho, o negócio fica crítico aqui, hein? Porque é o horário que o pessoal tá tudo saindo do trampo. Rasante, tá ligado? E aí complica tudo, mano. Sai de trás desse caminhão aqui, velho. Mó fumação. Ó. Uma toquinha do maluco. Pensa se o bagulho não é monstro. Eita porra! Sei que o caminhão ia vir pra cá, mano. O caminhão antes daí, mano. A massa deu carro. O caminhão vem estralando aí atrás. O caminhão vem estralando, mano. Não sai da frente pra ver, não. O bagulho passa por cima, tio. Tá batendo um ventinho aí, galera, mas... Nossa, mano, eu vou ter que passar esse caminhão, cara. Agora ele vai entrar ali, velho. Isso é louco. Mó congestionamento de caminhão aqui, hein, velho. Isso é louco, tio. O bagulho de Porto de Areia. Eu vou ter que fazer o balanço. Mano, eu tenho uns projetos pra fazer no meu carro. Balanceamento, alinhamento. Eu tenho que colocar isso no filme, eu quero trocar o volante, eu quero colocar escapamento esportivo. Eu acho que fazendo essas 5 coisas aí, mano, eu acho que vai ficar monstro, pai. Vai ficar monstro, demorou? Mas a gente vai conseguir, com fé em Deus, mano. A gente vai continuar o vídeo aí, galera. Vamos encerrando por aqui. Eu mostro a hora que eu for lá no Poupatempo, porque eu vou ter que parar meu carro no mercado, tá ligado? Vou ter que parar meu carro no mercado. E ir de a pé. Não dá pra mim com a câmera na cabeça, né, mano? A gente volta aí com a carteira na mão, eu mostro pra vocês. Demorou, galera? Espero que vocês curtam aí até agora o rolezinho aí. Pra quem assistindo, tá assistindo até o final aí, mano, é nóis. Tamo junto, moleque. Já ficou olhando ali nós com a câmera ali, tio. E é isso aí, mano. A gente volta aí, mano. Vamos ficar aí. Tamo junto.